Foi quando precisou romper um contrato de prestação de serviços que a advogada Gláucia procurou o caminho da conciliação e não a ação judicial. E em 30 dias estava com o problema resolvido, sem desgastes, prejuízos ou dores de cabeça. Eu tive uma rescisão de contrato que eu precisava fazer, a empresa não quis rescindir o contrato e ao invés de buscar a via judicial, eu optei pela conciliação. Foi onde eu descobri que é mais rápido, menos oneroso. Depois disso, ela adotou a busca por acordos em outras áreas de atendimento, como o direito de família, comercial, trabalhista. Eu utilizo bastante, porque o desgaste emocional de um processo ele é muito grande. E se você consegue resolver ele em pouco tempo, é melhor. A procura por acordos também é chamada de prática colaborativa. E no direito significa optar pela conciliação e solução de um conflito através de diálogo e não apenas aplicando a lei em uma ação judicial que pode ser longa e desgastante. Quando o problema envolve famílias, como um divórcio e a guarda de filhos, os abalos e prejuízos vividos ao longo da ação são imensos. Mas pelo caminho do acordo tende a ser menos dolorido, mais rápido e até mais barato. Ludmila atua no direito de família e adotou essa prática. Lá no fundo você verifica que tem relações de afeto, que tem relações familiares, relações de convivência, que tem uma vida empregada ali, vale a pena uma tentativa de convocação pelo menos daquele seu cliente, no segundo momento, se for o caso, tentar convocar a outra parte para que juntos tentam construir meios deles chegarem ao consenso. A adoção dessa nova prática que busca a conciliação e o acordo entre as partes não se restringe apenas aos profissionais da área do direito. Consultores financeiros, médicos, especialistas em crianças e adolescentes e psicólogos também estão entre os profissionais que atuam na mediação de conflitos. Analícia é psicóloga e atua como mediadora familiar. Ela acredita que buscar o entendimento é mais que uma tendência, é também uma mudança de cultura. São meios que eu abraço, né, a real, porque fazem bem para todos os envolvidos. As pessoas assumem a responsabilidade, se apropriam da própria história, né, e inclusive de colocar um fim mais saudável nessa história. Nós estamos trazendo para Goiânia uma capacitação onde os profissionais que estão acostumados a gerir conflitos, eles se capacitam para que eles possam utilizar de técnicas e de meios adequados para solucionar esses conflitos.